Manda um beijo. Tira. O galinha de casa hoje é minha peito de Rapunzel. Beijo, tchau. Deixa eu ver esse cabelo, filho. Deixa eu ver o cabelo. Criançada, dá um tchau aí! Aí, Laura, manda um tchau aqui, ó. Agora quero ver o grito aí! Madrinha, tinha que ser.
mil. A princesa Rapunzel continua a mais nova princesa do Milho Encantado.